Alguns anos atrás... Nossa, que dó, olha só, deixaram essas duas bebês gêmeas bem aqui. Que coitadinhas, nossa senhora, viu? Bom, pelo que eu sei, o nome delas são Luana e Luara, né? Pelo que tá escrito aqui, né, em cada bercinho, né, em cada roupinha. Mas, é bom, é uma pena que a mãe não pôde ficar com essas bebês aqui. Mas eu espero que se elas forem adotadas, que elas sejam adotadas juntas, né? Olha só que fofinhas, ó, dormindo juntas e tudo mais. Bom, mas acontece, né? Eu espero que se elas forem adotadas, eu consiga que elas fossem juntas, né, no caso. Bom, mas tudo bem. É, agora eu preciso trabalhar e ver qual pai vai buscar, qual criança. Vamos ver, né? Mas eu espero que essas duas sejam adotadas juntas. São gêmeas. nossa senhora, como são bonitas essas bebês aqui, né? E hoje eu vim adotar uma. Muito bonitinha elas. Bom, me falaram que são gêmeas, mas eu não posso adotar duas crianças agora. Bom, vou adotar uma só e... Bom, vai ser essa bebê aqui. Parece que o nome dela é Luara, né? Muito fofinha. Bom, que pena que eu não vou poder adotar a outra irmã dela, né? Mas acontece. Quem sabe um dia elas se encontrem, mas... Bom, eu não posso adotar as duas juntas, então... Agora lá vou eu. Nos dias atuais... Ufa, finalmente hoje vai ser o último dia de trabalho, né? Pra depois amanhã já entrar de férias. Nossa, isso foi tudo que eu pedi mesmo, de verdade. Às vezes eu só queria ser igual a minha amiga, né? A Luara, né? Que ela mora bem aqui nessa mansão gigante, enorme aqui, ó. Bem do lado da minha casa, né? Ela é nossa amiga, a Luara. E ela é bem rica, né? Ela trabalha com a mãe também. E assim, as duas são ricas, né? Tipo, bem ricas mesmo. A mãe dela é empresária, tem empresas por aí. E elas vivem disso. Né? Meu sonho é ser rica igual ela, mas enquanto eu não sou, eu tenho que trabalhar muito pra ser, né? Então hoje é literalmente o meu último dia de trabalho, né? E depois é as férias. Nossa, finalmente! Aí as meninas, a gente tem que ver, né, o que, que a gente vai fazer, porque tem muita coisa pra gente fazer. Tem praia, essas coisas, né? A gente só não pode ir muito longe, porque aí eu não vou ter dinheiro pra bancar isso, né? E às vezes eu fico pensando também, né, na minha vida, assim, eu sei que eu sou uma garota, né? Que, assim, eu não tenho uma família, né? Eu sou órfão, eu vim lá do orfanato, ninguém me adotou, então eu tive que viver minha vida até os 18 anos no orfanato, onde depois eu tive que sair, né, pra procurar meu emprego, e agora eu consegui, né, alugar essa casa aqui, tô vivendo assim, né, do meu emprego, tô vivendo nessa casa, e eu gostaria de saber se eu tenho uma família, sabe, se a minha, quer dizer, eu acho que eu devo ter, mas, assim, eu não sei se eu tenho algum irmão, algo do tipo, pelo que minha tia, né, lá da época, a dona do orfanato falou pra mim, é, parece que eu tinha uma irmã, mas ela foi adotada primeiro do que eu, a mulher que adotou ela não podia me adotar junto, e eu fico pensando, será que é verdade, sabe? Eu fico pensando muito nisso, porque bom, eu acho que eu, talvez seja mentira dela, ela só falou isso pra eu não ficar triste, mas sei lá, enfim, eu vou falar com a minha amiga, né, eu vou falar com a Bruna, porque ela também tem que trabalhar hoje, né, e ela trabalha no mesmo lugar que eu. Bruna! Oi, entra! Oi, amiga, você já tá pronta pra ir pro banco? Já, tô prontíssima, já tomei café da manhã e você tá pronta? Ah, eu também tô pronta, viu, Bruna? A gente tem que trabalhar bastante, viu? A gente vai entrar de férias, eu tô muito empolgada. Ai, eu também não vejo a hora, eu preciso tanto descansar, porque, olha, lidar com cliente não é fácil, amiga. Ai, pois é, muito estressante também, hein? A gente tem que ver, né, com a nossa amiga Luara, se a gente vai fazer alguma coisa, né? Eu acho que ela vai fazer alguma coisa nas férias, porque ela é rica, né? Tem dinheiro. Mas é, a gente verdade. Tem que ver a gente, né? Se a gente vai conseguir fazer alguma coisa ou não. Ai, porque a gente pode ir na praia, né? É o que dá, né, amiga? Ah, é verdade. A gente pode ir na praia. Ela tem iate também. A gente pode conversar pra ver se a gente pode usar o iate dela e tudo mais, né? Ai, pode ser. Vamos lá, então? Então, é, vamos trabalhar e depois a gente conversa com ela, tá bom? Pode ser, vamos. Então vamos indo, amiga. Bom, tô terminando aqui, né, de trabalhar, né? Eu deixei algumas coisas no jeito, né? Que é assim, eu meio que administro, né, algumas coisas da empresa da minha mãe, né? E assim, ela tem duas empresas, eu cuido de uma e ela cuida de outra, né? Ah, oi mãe, tudo bem? Bom dia. Oi, filha, bom dia, Luara, tudo bem? Eu já tava resolvendo coisa da empresa, você também tava resolvendo? Aham, eu tô terminando aqui de resolver. E prontinho, tá tudo certo agora. Ai, que bom, filha, porque assim, você tá trabalhando muito ultimamente, né? É verdade, viu? Porque assim, eu preciso, assim, administrar, né, uma empresa, assim, sabe? Bem...
pra ela vender umas coisas muito boas. É, você tem que aprender a administrar a empresa da mamãe, né? Porque você vai ser minha herdeira, né, filha? Você isso sabe mesmo. Disso. Você é herdeira da mamãe. Então você tem que aprender tudo, entendeu? Pra você, né, ficar esperta, porque daqui a pouco quem vai assumir os negócios é você, né, Luara? É verdade. Mas eu também sou uma chefe e uma mãe muito boa. Então eu vou te deixar de férias por um tempo, minha filha. Você tá merecendo, sim, você tá merecendo. Ah, obrigada, viu, mãe? Porque assim, esses últimos dias. Eu me dediquei bastante, sabe? Na verdade, esses dois últimos anos eu me dediquei bastante, né? Essa empresa. Ah, sim, você tem se dedicado mesmo. Então, você pode ver o que você vai fazer com as suas amigas, né? Fazer alguma coisa com elas. Porque, pelo que eu saiba, uma grande maioria do pessoal aqui de Brookhaven vai entrar de férias também. Então, você pode ver bom. Com seus amigos o que vai fazer, entendeu? Ah, eu vou ver se eu vou pra praia com elas, viajar com elas. Então, bom, eu posso encontrar com as minhas amigas depois? Claro, filho, fica à vontade, entendeu? Fica de boinha, minha querida. Bom, eu só preciso ir pra empresa agora porque eu tenho muita coisa pra fazer mesmo, tá bom, filha? Tá então, bom. Então, bom, você pode sair com suas amigas, iate tá liberado, se você quiser. Avião, uhum. Jatinho também, tá tudo liberado. Então, você que sabe, tá bom, minha flor? Com licença. Tá bom, obrigada. Bom, eu acho que agora eu vou no lar de roupas, né? Porque eu preciso de algumas roupas, né? Alguns vestidos. Porque daqui a pouco vai ter algum evento da empresa, né? E assim, tem que ter vestidos bons. Então eu acho que eu vou indo lá comprar algumas roupas e depois eu falo com as minhas amigas. Bom, cheguei e as minhas amigas ainda estão trabalhando ali, né? Mas bom, vou aqui. Oi, moça, tudo bem? Oi, querida, tudo bem? Sim, deseja algo? Ah, sim, então, eu quero dois vestidos, uns três, assim, que eu quero ver. Pra eu poder ir numa festa, um evento super importante, que daqui a pouco vai ter. Entendeu? Assim, da minha empresa, da minha mãe. Ah, pode ser, tá? Eu tenho uns aqui mais modernos, ó. Tem esses aqui, que é rosa, branco também, azul. E bom, tem mais outros rosas aqui do lado. Ah, tá bom, então. Muito obrigada. De nada. Bom, eu vou ver aqui nos três vestidos. Nossa, esse aqui é muito lindo. Acho que eu vou pegar esse aqui. Pera aí que eu vou pegar essa cola. Bom, prontinho. Esse aqui é bem parecido, né, com esse aqui que eu tô. Só que esse aqui tem brilho e é muito mais assim, sabe, decorado, cheio de flor. Bom, moça, eu vou querer levar esse aqui. Tá bom, então. Pera aí, deixa eu ver quanto que custa. 10 mil reais, tá? Porque ele é tipo de ouro também e diamante. Ah, tá bom, então. Vou pagar aqui só um minutinho. Eu vou pagar pelo débito, tá? Tá bom. Prontinho, moço, já passei aqui o cartão. Tá bom, obrigada. Tchau, querida, vou de sempre. Tchau. Bom, fiz aqui minha compra, né? Agora vou voltar pra casa. Bom, essa foi a última cliente, né? Então agora eu vou pagar minhas contas no banco, né? E vou ali pro restaurante. Oi, moça, tudo bem? Oi, tudo ótimo. O que você deseja, por favor? Ah, eu desejo pagar a conta, sabe? É com você? Ai, não. Eu só abro cartão, sabe? Abro contas. É na moça ali do lado, com a Luana, tá? Ah, tá bom, então. Muito obrigada, moça. De nada, imagina. Oxi! Oxi, tudo bem? Ué, você acabou de ir na minha loja? Eu acabei de ir na sua loja? Não, eu não acabei de ir na sua loja, não, moça. Não? É, mas... você se confundiu comigo. Ué, você tava com o vestido rosa. Que você vestido? É muito parecido com aquela menina. Nossa, tem o rosa, o penteado. O quê? Não, não, não sei de quem você tá falando, não, moça. Ah, deixa pra lá, né? É bom. Você vai pagar a conta? Aham, eu vou pagar a conta, sim. Eu sou a Judilaine. Ah, Judilaine, tá bom. Então eu vou abrir aqui, Judilaine. Olha, você precisa pagar 550, tá? Água, luz, energia, tudo junto, tá bom? Tá bom, aqui e pronto. Prontinho, obrigada, viu, querida? Tchau, tchau. De nada, mas você tem certeza que você não foi na minha loja de roupas agora, aqui do lado? Não, é, eu sei que é aqui do lado, mas eu tô trabalhando mesmo, eu não posso sair, né, no horário de trabalho. Ah, tá, entendi que você tava com o carrão rosa, né, mas tudo bem, não, tchau. Não, tchau. Como assim? Ô, amiga, você ouviu isso? Eu ouvi. Como assim? A menina falou que você parece com uma menina de rosa. Olha, só se for a Luara, que é a nossa amiga que tem carrão, né? Mas eu acho... assim, tipo, eu nem acho tão parecida. Você acha? Olha, parando pra pensar... vocês são parecidas, sim. E bastante. Nossa, mas o que você tá falando? Eu não sei se eu acho tão parecido assim, né? Bom... olha, a cor do cabelo é igual... intervalo! Pessoas... Ai,
intervalo. Intervalo. Ufa, ainda bem, eu tava morrendo de fome. Ai, eu também. Ai, vamos sair pra comer alguma coisa? Vamos junto. Celular? Tem alguém me ligando. Peraí, tá? Deixa eu atender só um momentinho, amiga. Peraí, que meu celular tá meio travado, tem que trocar. Peraí. Alô? Oi, Luara! Oi, amiga, tudo bem? Bom, eu tô te ligando aqui, né, pra avisar. Eu sei que você tá com sua amiga, né, nossa amiga. Então, eu queria te avisar pra gente no The Brick, né, os Los Panchos, sei lá, algum lugar pra gente almoçar juntas. Porque eu tô com uma ideia na cabeça. Ah, nossa, a gente aceita, viu? Mas só se for Los Panchos, porque a gente não tá com dinheiro pra The Brick, né, Bruna? É verdade. Então, pode ser Los Panchos? Ah, tá, pode ser sim. Então eu encontro vocês, pode ser agora, tá? Tá bom, então, tchau. Ô, Bruna, a Luara acabou de chamar a gente pra ir lá nos Los Panchos almoçar, então vamos lá. Ai, vamos indo, vamos lá, te espero lá. Vamos lá, tá bom. Nossa, ela chamou ainda bem, viu? Na hora certa, na hora do nosso intervalo, né? Então, vamos lá pro comer nos Los Panchos, a gente já tá aqui do lado mesmo. Olha, a Luara já chegou! Oi, gente! Oi! Ai, que bom que você chegou, amiga. Ai, fui entrando errado. Vou pegar aqui uma comida pra gente. Sentem. Eu também. Aí. A gente senta e você fica no meio? Pode ser. Eu vou pegar uma cadeira, peraí. Ai, tá bom. Bom, gente, prontinho. Então, eu queria avisar uma coisa sobre vocês, sabe? Que eu tava com uma ideia na cabeça. Eu acho que hoje é o último dia que vocês trabalham, né? Sim, é. Que vocês vão ficar de férias. Isso. Então, eu também fiquei de férias da minha mãe, né? Que ela deixou. E assim, tava pensando na gente fazer alguma coisa, sabe? Ir pra praia, viajar, tal. Assim, porque eu queria fazer alguma coisa com vocês. Ah, eu super topo. Eu tava pensando nisso hoje em casa. Porque amanhã a gente entra de férias e a gente podia fazer alguma coisa juntas, né, menina? Sim. É isso mesmo. E aí, meninas, o que, que podemos fazer? Pra praia, viajar pra outro lugar? Olha, assim, qual vocês preferem? Olha, eu acho que eu prefiro ir pra praia, porque não gasta muito. E a gente pode, assim, Luara, se o seu iate estiver disponível, a gente pode ir pro seu iate. A gente paga uma porcentagem pra você, pra gente poder usar lá também, né? Ah, pode ser, mas assim, fica tranquila, tá? Porque a minha mãe deixou a gente usar o iate. E também não precisa pagar, não. Vocês são minhas melhores amigas. Ai, que bom. Ah, então tá bom. Peraí, você tá de vestido rosa hoje, né, Luara? Aham. Nossa, você não acredita o que aconteceu hoje? O quê? Lá no banco? Você foi na loja de roupa? Eu fui. Nossa, então foi ela, Bruna. Com certeza, não. Porque é assim, conta, Luana. Não, sério, Luara, a gente foi lá, né, e chegou a moça que trabalha lá na loja de roupas, e ela falou com a Bruna, né, pra abrir conta, só que... Abrir conta não, pra pagar a conta. Só que era comigo, aí ela veio no meu guichê, e aí ela pegou e falou, ué, eu acabei de te atender, como que você já tá aqui trabalhando? Aí eu fiquei tipo, oxi, como você acabou de me atender? Eu tô aqui trabalhando faz tempo. Aí ela falou, não, é que você tava de vestido rosa, tava com esse óculos na cabeça e eu achei que fosse você. Aí eu fiquei tipo, nossa. Ué, como assim? Então ela me confundiu com você, Lara. Ela falou que eu era igualzinho a você. É nossa, verdade. Pior que você é um pouco, né? Se você colocasse o mesmo vestido que eu, a gente ia estar gêmeas. Ah, você acha? Não sei se a gente é muito parecida. Olha, meninas, olhando agora bem de perto, vocês são muito parecidas. Eu falaria que são gêmeas. Ah, não? Com certeza não, senão a gente iria morar juntos, né? Não, e também, né, sua mãe seria minha mãe, sendo que a sua mãe não é minha mãe. Então. É. E eu sou órfão, né? Todo mundo sabe disso, eu sou órfão. Então. Mas, bom, tudo bem, então tá combinado. A gente vai pra praia amanhã, certo? Certo, uhum, então, certo. Meninas... Até amanhã? Até, tá bom? Tchau! Bom, cheguei aqui em casa, nem assim. Nossa, que tédio, não tenho nada pra fazer agora. Nem assim, eu queria estar com as minhas amigas aqui e tal. Tô muito ansiosa pra amanhã. Bom, eu acho que eu chamo as minhas amigas, né? Pra elas virem aqui e tal. Mas, bom, tem que falar com a minha mãe primeiro, né? Pra ver se ela deixa. E eu acho que ela nunca conheceu elas, né? Então, bom, eu vou falar pra minha mãe. Mãe, é... Oi, filha, tudo bem, Luara? Algum problema, minha querida? Aham, sim, não tem nenhum problema não. Então, eu queria te perguntar uma coisa. Ah, pode perguntar. Sabe as minhas amigas que eu sempre falo pra você? Ah, eu sei, né, filha? Mas você nunca me mostrou quem são essas suas amigas. Eu sempre fico pensando, quem são as amigas da minha filha? Você nunca nem me mostrou elas. Então, assim, eu tava pensando em cuidar elas pra cá, entendeu? Fazer uma festa do pijama e você já conhece elas. Que tal? Pode ser? Nossa, filha, é uma boa ideia, viu, Luara? Eu acho que você pode chamar elas sim, viu? A gente não tá fazendo nada aqui, então você pode chamar, viu? Eu vou pedir até pizza. Vou pedir várias pizzas, tá? Tá bom, então. Pode ser. Eu vou chamar elas, tá? Tá, manda... Aí elas me avisam. Tá bom. Manda uma mensagem pra elas. Eu vou ligando aqui pra pizzaria. Tá alô, bom. Quero 10 pizzas de calabresa. Bom, vou pegar aqui meu celular. Olha, a Luara
acabou de chamar, né? Eu e a Bruna pra gente poder ir lá na casa dela, na mansão dela, né? A gente nunca foi lá. Vai ser, tipo, a primeira vez. Nossa, eu tô muito empolgada pra ir na mansão dela. Porque, tipo assim, ela é rica demais. Ela tem muito dinheiro, né? E, tipo assim, nunca fui numa mansão. Vai ser a primeira vez, né? A gente é amiga dela faz pouco tempo, porque a gente conheceu ela na época da escola. Só que ela entrou na escola quando a gente tava no último ano. Então, a gente se conhece faz pouco tempo, porque a gente saiu da escola ano passado, né? Então, a gente se conhece tem pouco tempo e também eu nunca vi a mãe dela. Vai ser muito bom pra gente ver, né? Ô, Bruna, você foi convidada também, hein? Bora sim, ir lá. Sim, acabei de ver a mensagem dela. Vamos indo? Ai, vamos pra mansão. A gente já conhece tudo, já. Com vamos, certeza. Vamos no seu carro aí, vai. Leva bora, nós aí. Bora, vamos lá. Vamos lá, viu, amiga? Eu tô empolgada porque a gente vai na mansão dela, entendeu? Nossa, eu nunca entrei numa mansão. Vai ser a primeira vez. Olha o tamanho isso. Disso. Ela é vizinha, a gente nunca veio aqui. É, pois é, né? Vamos conhecer a mãe dela, né? Sim, a gente nunca viu. Conhecer tudo. Luara! Luara! Ah, oi, meninas, entrem! Licença! Ai, meu Deus. Cadê sua mãe? Nossa, que coisa. Ai, minha mãe tá ali fora. Vocês Nossa. Querem conhecer ela? Ah, claro, claro, né? Vamos lá. Tá. Oi, mãe. Tia, essa aqui oi. É as minhas amigas. Oi, peraí, que é isso? Meu Deus do céu, Deus de misericórdia. O que, mãe? Tia, tá tudo bem? Tá tudo bem, mãe? Viu uma assombração? Não, não vi uma assombração, não, mas vocês quem é você, garotinha de azul? Eu sou a Luana. E você é de roxo? Eu sou a Bruna, prazer, tia. Nossa senhora, vocês se parecem muito. É, bom, você Luana e Luara, né? Seu nome é Luana? Luana e Luara, meu Deus. O que, mãe? O que foi? Tá tudo bem, tia? Se quiser, a gente pode ir embora, né? Não precisa ir embora, não, mas eu vou pro meu quarto, tá bom, Luara? Tchau! Tá, gente, tchau. Eu acho que ela tá passando meio mal, entendeu? Por isso que ela tava assim. Deve ser. Gente, ela pediu 10 pizzas de calabresa. O quê? Deixa eu ver. Nossa! Quem vai comer tudo isso, aqui gente? Aqui já tem 6, aqui já tem 4, então 10. Ah, então vou levar pra casa, eu viu? Pode levar o quê? 3? Ah, vou levar mesmo. Nossa, eu nem acredito. Gente, olha o tamanho dessa piscina. Vai, Bruna! 1, 2, 3 e já! Ai, trinca a pizza, molhou minha pizza. Ai, meu Deus, já era. Eu vou pegar mais. Tá bom, eu também. Meu Deus do céu, aquela amiga da minha filha Luara é muito parecida com ela. E, bom, o nome dela é Luana, né? E olha, eu tô tendo leves lembranças que quando eu adotei a Luara, ela tinha uma irmã gêmea. Ai, meu Deus, e já pensou ser essa garota? Meu Deus, o que eu vou fazer? Bom, a Luara, ela não sabe que ela é adotada e... Eu tenho medo de falar pra ela. Eu deveria ter falado, né, assim, quando ela tava crescendo. Mas agora eu acho que é tarde demais. Ai, meu Deus, espero que essa garota não seja irmã dela. Porque senão vai causar muito problema. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu deveria ter adotado as duas de uma vez. Meu Deus, senhor. Nossa, Luara, seu quarto é, tipo assim, enorme. É sério, lindo. É maravilhoso. Meu, nossa, e lindo demais, hein? A gente vai dormir aqui? Aham, claro, gente. Ó, coloquei uns colchonetes. E assim, se vocês quiserem, podem ficar no quarto, assim, também, sabe? Sabe, mas se vocês quiserem, podem aqui dormir comigo. Ai, tá bom, então pode ser. Mas bom, meninas, a gente poderia assistir alguma coisa na TV, né? O que, que vocês sugerem? Bibilude! Nossa, gente, oxe, gente, como assim? Tô falando que vocês parecem gêmeas, viu? Ah, não tem nada a ver. É verdade. Como não? Mesmo cabelo, mesma cara. Ai, tudo igual, mas enfim. Para com isso. Bom, eu não vejo a hora de ter o café da manhã, amanhã de manhã, viu, Luara? Então vamos dormir, gente. Vamos assistir Bibilude também, antes. Vamos assistir Bibilude. Vamos lá. Bom, meninas, foi muito bom a nossa noite. Comemos bastante. Haja pizza, viu? Mas enfim, eu preciso ir pra casa, tá? Então mais tarde a gente vê o que a gente faz, tá bom? Tá bom, então. Tchau, Bruna. Tchau. Bom, Luara, eu tô indo, viu? Mas, nossa, foi muito legal hoje, viu? E seu pai? Cadê seu pai? Ah, eu não tenho pai. Ah, não? Nossa, eu achava que você tinha. Essa sua mãe? É, eu só tenho minha mãe mesmo. Nossa, eu achei você não muito parecida com a sua mãe, né? Eu achava que você era mais parecida com seu pai, mas bom, tudo bem então. Não. Tchau, Luara. Tchau, Luana. Luara, filha. Oi, mãe. Aquela sua amiga, onde você conheceu ela, aquela Luana? Ah, eu conheci ela na escola, sabe, no ensino médio, assim. Ah, e ela tem mãe, tem pai? Não, ela é órfã. Meu.
Deus do céu. Que foi, mãe? Filha do céu, olha. Não, mamãe tem que ir. Tá? Tchau, tchau. Tchau. Nossa, que estranho, né? Mas bom. Ai, é verdade, né? Hoje a gente tem que ir pra praia, né? Bom, tomara que não tenha muita gente. Nossa, eu achei tão estranha a reação da mãe da Luara. Ela ficou estranha do nada. Olha, não é por nada não, mas eu acho as minhas amigas muito parecidas. Eu vou ter que falar isso com a Luana. Eu não sei, gente. Como a Luana é órfã, a probabilidade delas serem gêmeas é grande. Bom, eu vou falar com ela e a gente vai lá no orfanato ver isso. Luana, licença. Oi, pode entrar. O que foi, Bruna? Aconteceu alguma coisa? Amiga, eu tô pensando num negócio assim, sabe? O quê? Você não achou estranha a reação da mãe da Luara, não? Olha, eu achei um pouco, ela parecia que já me conhecia de algum lugar, né? Mas assim, amiga, olha, todo mundo fica falando pra mim toda vez que eu pareço muito com a Luara. Mas eu achava que não, mas agora eu tô cada vez achando a gente mais parecida. Pois e é. E sabe de uma coisa? Você sabe, né, que quando eu tava no orfanato, a tia de lá falou que eu tinha uma irmã. Então... E, bom, eu só não sei até hoje se isso é verdade ou não. Sei lá, é muito estranho isso. Bom, pra gente tirar essa dúvida, só indo lá no orfanato, vamos agora, porque eu tô achando que vocês são irmãs gêmeas. Vamos. Ai, Bruna, tá bom, mas isso é loucura. Não é, menina, vamos lá. Chegamos, vamos lá ver. Meu Deus. Oi, tia, tudo bem? Você lembra de mim? Ai, tudo bem, Luana. Não acredito que você veio aqui. Que legal. Tia, eu gostaria muito de perguntar uma coisa pra você. Eu realmente tive uma irmã, né? Ah, sim, você teve uma irmã. Eu não tava brincando não com isso. Tá, mas peraí, é do Irmãs Gêmeas? É só isso que eu não contei. Na verdade, era, Luana, eu não posso mentir isso pra você. Você tinha uma irmã gêmea, mas ela foi adotada por uma mulher loira, eu acho. Não lembro o nome dela agora. Loira? Meu Deus, você lembra o nome dela, mais ou menos? Ah, lembro. Era Luara. Luara? Eu tenho uma amiga exatamente com esse nome. E ela dizem que ela parece muito comigo. Será que ela é minha irmã mesmo, tia? Olha, a probabilidade é grande, porque a mãe dela era uma das maiores empresárias daqui de Brookhaven. Pelo que eu me lembro, eu só lembro o nome dela. A mãe da Luara é uma das mulheres mais ricas de Brookhaven, Bruna, e mais empresárias, a maior empresária também. Então, ela é sua irmã. Meu Deus, eu não tô acreditando nisso. Bom, meninas, é só isso que eu posso falar, porque, tá, eu preciso ir. Tchau. Tchau. Bruna, vamos agora lá na casa da Luara e a gente tem que falar com a mãe dela também. Vamos lá. Isso tá muito estranho. Bom, Bruna, vamos lá agora. Luara, tá em casa? Oi, tô sim, pode entrar. Ai, licença. Oi, tia, tudo bem? Olá, eu tudo gostaria bom? De falar com vocês duas agora. Como assim? Oi, Luana, tudo bem? Ai, meu Deus, eu não preciso falar nada não, né? Tudo bem, pode ir embora já. Não, tia, a gente tem uma coisa muito importante pra falar. Eu gostaria muito de saber se você realmente é a mãe verdadeira, né, da Luara. Sim, ela é minha mãe, né, mãe? Então, ai meu Deus, não era agora que eu queria falar isso, mas na verdade, Luara, você é adotada, filha. Sério? Eu não queria te falar isso antes, mas eu adotei você porque eu não tinha nenhuma filha herdeira, entendeu? E eu adotei você e, bom, é isso, mas por que vocês estão fazendo eu falar isso pra minha filha agora? Eu não tô entendendo. É que, bom, vamos dizer assim, que eu também seja órfã. E, bom, as pessoas ultimamente têm falado muito que eu sou muito parecida com a Luara. E, bom, eu e a Bruna, a gente foi lá no orfanato, onde, né, eu estava antes. E a tia de lá falou que eu tinha uma irmã. E uma irmã gêmea. E falou que o nome dela era Luara. Meu Deus. Meu Deus, é bom... Olha, eu talvez possa ser realmente a Luara, porque na hora que eu fui adotar a Luara, ela tinha uma irmã gêmea que se chamava Luana. Então, eu acho que é você. Você nasceu no dia 31 de março? Sim, eu nasci nesse dia. Eu tenho até minha cobertinha azul. E eu tenho uma cobertinha rosa. Então, elas são gêmeas. Vocês são gêmeas, meu Deus. Eu não acredito que eu separei vocês. Ai, Luara, desculpa por ter falado, não ter me falado a verdade. Ai, eu deveria ter adotado vocês duas. Tá, tudo bem, Deus. Mãe. Tudo bem. Eu não acredito. Mas... Luara, você é minha irmã, e sério. E você é minha irmã, Luana. Bom, eu tô muito feliz que eu achei pelo menos alguém da minha família aqui. Eu também.
Olha, meninas, eu acho que, assim, eu não posso deixar vocês separadas de novo. E eu acho que eu vou adotar você, Luana. Porque eu deveria ter feito isso desde o começo, tá? Eu não acredito nisso! Eu tava